Durou mais de 8 horas o sequestro do avião da VASP que fazia a rota Porto Velho-Rio de Janeiro. O Boeing 737 foi sequestrado hoje de manhã com 98 passageiros e 7 tripulantes. O sequestrador matou a tiros durante o voo o copiloto do avião, Salvador Evangelista. 2 outros tripulantes também foram feridos. O avião saiu de Porto Velho, Rondônia, hoje de madrugada com destino ao Rio de Janeiro. Fez escalas em Cuiabá, Brasília e Goiânia antes de chegar a Belo Horizonte, pouco antes das 11 horas da manhã. 20 minutos depois da decolagem de Belo Horizonte, começou o sequestro. O sequestrador invadiu a cabine de comando do avião. A tripulação tentou reagir e o copiloto foi morto a tiros. 2 outros tripulantes também foram baleados. Depois, o avião foi desviado de volta a Brasília, sobrevoou a cidade e seguiu para Goiânia, onde o Boeing 737 aterrissou. O avião da VASP chegou a Belo Horizonte às 10 da manhã. Foi reabastecido no aeroporto de Confins. 68 pessoas embarcaram. Às 11 da manhã, o superintendente do aeroporto recebeu a informação de que havia situação de emergência no avião. A Polícia Federal foi acionada, mas o aeroporto continuou funcionando normalmente durante todo o dia. O primeiro aviso de que o Boeing da VASP tinha sido sequestrado foi dado ao controle da torre do aeroporto de Brasília. Desde o começo da tarde, o aeroporto de Brasília foi ocupado por policiais, militares e jornalistas. No céu estava o motivo. O Boeing da VASP sequestrado sobrevoava a cidade. Atrás dele, à distância, acompanhava um caça Mirage da FAB. Tudo foi preparado para uma eventual negociação com sequestradores ou mesmo um possível resgate. Equipes especializadas examinavam aviões iguais ao sequestrado para terem ideia de como agir se o 737 descesse mesmo e houvesse necessidade. Até aquele momento não se sabia ao certo o que acontecia no avião. Toda a movimentação era acompanhada pelo SINDACTA, Centro de Controle de Voos do Ministério da Aeronáutica. Os radares do SINDACTA rastreavam o Boeing, que acabou seguindo mesmo para... O comandante do Boeing convenceu o sequestrador a voltar para Brasília no avião Bandeirante. O Bandeirante foi estacionado ao lado do Boeing. O sequestrador saiu do avião com 2 tripulantes. Houve troca de tiros. E atenção... Agora há pouco em Goiânia, o diretor-geral da Polícia Federal, Romeu Tuma, deu uma entrevista para contar o desfecho do sequestro. Ele disse que o sequestrador saiu do avião para entrar no Bandeirante, acompanhado do comandante Murilo, do Boeing. De repente, o sequestrador deu um tiro na perna do comandante e saiu rolando e atirando por baixo do avião. Acabou sendo atingido e ficou muito ferido. O delegado Romeu Tuma disse ainda que o sequestrador está internado no hospital de Goiânia. Informou também que o objetivo do sequestrador era ir até Brasília e jogar o avião em cima de um prédio público, o que demonstra que ele é um doente mental. Um dos passageiros contou agora há pouco um dos momentos do sequestro do avião. A única coisa que eu acho que tem de ser relatada é a calma do comandante, que eu acho que foi o grande responsável por tudo ter corrido razoavelmente bem. O sequestrador do Boeing é Raimundo Nonato Alves da Conceição, maranhense, de 28 anos. Ele está sendo operado neste momento no Hospital Santa Genoveva, em Goiânia. Todos os passageiros já estão no hotel em Goiânia e voltam para os seus estados amanhã. O Boeing 737 da VASP ficou toda a tarde estacionado na pista do aeroporto de Goiânia. Lá começaram as negociações entre o sequestrador e a torre do aeroporto. O Boeing 737 da VASP chegou ao aeroporto de Goiânia às 2h15 da tarde. 15 minutos depois, começaram as negociações entre o sequestrador e a torre do aeroporto. A polícia cercou toda a área. A porta do avião foi aberta agora, às 3h da tarde. E a impressão que se tem aqui, bem distante, é que existe um corpo no pé da escada do avião. Agora parece que tem uma outra pessoa chegando até onde está o corpo desta pessoa, que pode ser o do copiloto, que levou um tiro na cabeça. A movimentação continua na porta do avião, ela foi novamente fechada agora, e parece que existem 2 pessoas fazendo sinais. A distância não dá para a gente identificar bem o que está acontecendo. Agora sim, parece que tem um corpo sendo carregado por 2 pessoas. Neste momento, a pessoa que foi retirada do avião, que parece ferida,
Está sendo carregada numa maca. E a ambulância já está ali, à espera para receber a pessoa que foi ferida. Assim que as vítimas foram retiradas, soldados do exército, fortemente armados, começaram a cercar o avião. Eles pretendiam invadir o Boeing. Mas quando o sequestrador viu a polícia se aproximar, ele exigiu que os soldados fossem retirados da pista imediatamente. E o avião ficou isolado mais uma vez. O Boeing 737 da VASP continuou parado na cabeceira da pista do aeroporto. Mas as negociações continuaram. Os contatos entre o sequestrador, a polícia e as autoridades estão sendo feitos através da torre de comunicação do aeroporto.